chegada da chuva pegou muita gente de surpresa. As sombrinhas começaram a aparecer, dando outro visual às ruas da cidade. Segundo o Instituto Clima Tempo, há previsão de mais chuva para os próximos dias. Com a chegada do tempo chuvoso, diminui as temperaturas e começa a aparecer também os agasalhos. Muitas pessoas comemoram e dizem que esse período chuvoso é sempre bem-vindo. Guarda-chuva é essencial, não tem como sair sem o guarda-chuva. Agora, esperava que fosse cair essa chuva contínua aqui em nosso município? Não, até que a temperatura tem mudado muito, né? Dava para ter uma previsão assim de chuva. Agora essa contínua hoje, né? Foi inesperada, realmente foi inesperada. Agora, para a nossa cidade que registra altas temperaturas, uma chuvinha dessa é sempre bem-vinda. É bem-vinda, com certeza, né? Com certeza, muito bem-vinda. É, moço, esse tempo pegou, a gente não estava acreditando, né? Que viria dessa forma. Ela chegou bem, tá chovendo a noite toda, bem frio, entendeu? É um tempinho que vai pegar e vai adoecer muito a gente, viu, rapaz? Agora, dois acessórios que não podem ser deixados de usar. O casaco e o guarda-chuva. Com certeza, e provavelmente vão ter que começar a usar bota também, né? Porque o tênis também suja todo, molha muito o pé, atrapalha bem um pouquinho a gente, viu? Agora a chuva é sempre bem-vinda. A chuva é bem-vinda, é uma chuva gostosa, para o produtor rural principalmente, né? É hora de plantar, é hora de semear, e aí vem as coisas boas da vida. Vem um barrinho, mas vem com a melhor coisa, que é a produção no futuro.